chamou o Caio, passou para o Caio não dominou, tirou a defesa do Comercial. Olha a dividida do Paulo Henrique, ganhou o lance, foi puxado, falta nele. O árbitro está com o cartão amarelo na mão e a gente percebe aí pelo filtro dos microfones que tem alguém pedindo cartão vermelho por ser o último homem na jogada. 0 a 0. O goleiro do Palmeiras gosta de emoções e é gol! Da Rede Vida no estádio Nicolau Malayon. Olha a lambança que fez o goleiro do Palmeiras, Alan. A sobra de bola vai ficar com o jogador do Comercial, apesar do esforço do zagueiro palmeirense Vinícius. Chegou primeiro o comandante de ataque, Igor. Melhorar agora, não podemos errar aí, buscar um resultado positivo para levar para casa, decidir em casa, né? Expectativa, achava que ia ter essa facilidade, porque o domínio do Palmeiras é muito grande. É, as pessoas falam, né, mas não é essas coisas não, tudo igual, 11 contra 11 em campo. Você quer dizer simplesmente que o peso da camisa, a do Comercial nesse momento, pesa mais?
Isso aí. Parabéns. Obrigado. Pegar aqui o...